Marcelo Martelotti foi apresentado à imprensa ontem no Arruda. O treinador já chegou com uma surpresa. O zagueiro Alisson pediu para ir embora antes mesmo de estrear com a camisa do Santa Cruz. Você vai acompanhar a matéria do monstro da informação, Matheus Suca. Martelotti virou sócio do Santa Cruz. De carteirinha em tudo. Mais do que uma campanha de marketing, um direito. Em vez de pagar mensalidade, Martelotti poderia pagar com, digamos, o acesso à Série A? Eu acredito sempre, ele só está longe. Né? Ele só não é o primeiro objetivo. Essa primeira missão é livrar o Santa da queda. O tricolor é o 18º colocado e está na zona de rebaixamento da Série B. O pior, o clube ainda atravessa uma crise financeira. Nada que Martelotti desconheça. Ele é o terceiro treinador a comandar o clube nesta temporada. Entre idas e vindas, também de jogadores. Ontem, o zagueiro Alisson, apresentado na semana passada, que nem estreou, pediu para deixar o tricolor. Na verdade, essas mudanças elas partem muito da situação do clube. A situação financeira, a situação de classificação. É lógico que se o clube tivesse melhor posicionado na tabela, essa rotatividade não teria sido tão grande, nem os treinadores teriam mudado, nem tantos jogadores teriam, né, sido trocados. Por isso, a maior parte dos tricolores acredita que o melhor reforço é o pagamento em dia dos salários dos atletas, dos que estão e dos que virão. Sim, porque o Santa vai contratar. A gente está já no final de temporada. Hoje, os regulamentos eles limitam várias situações, né? De um jogador já ter passado por duas equipes e não poder fazer um terceiro contrato num campeonato nacional. Enfim, essa limitação de inscrições hoje também. Então tudo fica mais difícil no final da temporada. Mas dentro dessas dificuldades nós vamos buscar reforçar ainda mais o nosso elenco. Em 2013, Martelotti foi campeão da Série C. Em 2015, pegou o time na zona de rebaixamento da Série B e subiu à primeira divisão. Por isso, o nome do treinador era o favorito da torcida. Na verdade, o que traz essa confiança da torcida foi o que eu já fiz até hoje aqui, né? O que nós conquistamos até hoje aqui. E isso, na verdade, vale muito pouco daqui para frente. Só uma correção, porque quem foi o campeão da C foi o Vica. O Martelotti abandonou o Santa Cruz e foi para o Sport. No final do Pernambuco. Memória, né? Tem a memória.